Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu trago para vocês uma dica de hidratação caseira, uma hidratação super potente utilizando banana. Isso mesmo. Hoje, gente, eu vim trazer essa dica porque eu achei assim que aqui no canal a gente já tem bastante dicas de produtinhos legais que você pode comprar para trazer vários benefícios pro cabelo, mas por que não a gente utilizar produtinhos que a gente tem em casa e que são super fáceis e que trazem um grande benefício pro cabelo? A banana, ela é rica em potássios e lipídios, o que fazem um grande bem para o nosso cabelo, deixa ele mais forte, deixa eles mais macios, além de deixar eles com um brilho incrível. Nessa misturinha eu também vou utilizar açúcar, que traz um brilho extremo, além de limpar super bem o cabelo e deixar ele bem forte. A banana, ela é um produtinho com cheiro um pouquinho forte, mas com essa dica que eu vou dar aqui hoje para vocês, misturando ela em uma máscara que a gente utiliza no cabelo, não vai ficar nenhum cheiro no cabelo. Gente, eu garanto para vocês, eu já fiz essa misturinha 3 vezes e super deu certo pro meu cabelo. Eu preparei hoje pra vocês um passo a passo bem detalhado, mostrando os produtinhos que você vai gastar, que você vai utilizar, como preparar e como aplicar no cabelo também. Então, se você quiser conferir como eu fiz e no final do vídeo ver o resultado, eu vou explicar um pouquinho melhor pra vocês, vem comigo e continua assistindo o vídeo. Eu já apliquei no cabelo, como vocês viram, é super fácil, o resultado é esse. Eu não sequei, não passei chapinha, nem fiz escova, eu só sequei o cabelo com secador pra agilizar, pra vir mostrar aqui pra vocês. O cabelo fica muito macio, açúcar deixa com um brilho incrível, vocês podem ver, eu tô na luz natural, então vocês vão conseguir ver que não é um reflexo de luz artificial, é a luz natural do dia e o cabelo tá muito macio, gente, bem maleável e com brilho lindo. No primeiro dia, ele fica um pouco pesadinho, ó, vocês podem ver, ele tá seco e tá um pouco pesadinho. Mas a partir do segundo dia, ele já fica bem soltinho e uma delícia, gente, muito bom mesmo. Eu super recomendo pra você. Essa hidratação vocês podem fazer uma vez por semana, a cada 15 dias, como vocês sentirem a necessidade, quando o cabelo estiver mais ressecado, mais poroso. É, eu tenho um cabelo misto, de misto para oleoso, eu apliquei, como vocês viram, também na raiz, mas não tem problema, porque na hora que a gente vai fazer o enxágue e a gente vai passar um shampoo para tirar o cheiro, para tirar qualquer resíduos da banana, a gente também tira essa resíduos de oleosidade que poderá ficar no cabelo. Então, não fica, ó. Vocês podem ver aqui que não, meu cabelo tá bem soltinho e não ficou oleoso. Gente, é uma hidratação bem potente, todo mundo pode usar, qualquer tipo de cabelo. Peço desculpa pelos barulhos, mas eu tô gravando durante o dia, então não tem como evitar.
Mas continuando, o cabelo fica uma delícia, gente. Eu super recomendo para vocês. Eu lavei o cabelo antes de fazer a aplicação com shampoo normal e na hora de enxaguar também. Eu não quis passar um shampoo transparente para não retirar o produto, para não deixar o cabelo assim, sem aquela hidratação. Não sei, eu fiquei cismada e preferi passar um shampoo daqueles perolados, shampoo comum mesmo. Eu usei o da seda, como o mesmo da máscara que vocês viram que eu usei. E assim, eu adoro esse shampoo, adoro essa máscara. Super recomendo para vocês também. Espero muito que vocês tenham gostado da dica de hoje. Vão ter mais fotos do cabelo e a lista de todos os produtos usados lá no blog. O link do blog tá aqui no box de informações. Não deixe de dar um joinha nesse vídeo para me ajudar na divulgação. Eu sei que é chato ficar pedindo, mas isso ajuda muito mesmo na divulgação. E pro YouTube compartilhar esse vídeo com mais pessoas. Compartilhe também você nas suas redes sociais, com suas amigas. E, claro, não deixe de se inscrever caso você ainda não seja inscrita. Um beijo e até o próximo vídeo.